Anda pra caramba, cara. Esse carrinho aqui anda, rapaziada. Bonzinho de canela. Dá uma aceleradinha aqui pra vocês verem. Ó. Bonzinho de canela. Não deixa a desejar, não. Vai embora, filho. E ele tem muita arrancada na saída. Salve, rapaziada. Firmeza total. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Hoje a gente tá aqui dentro do Ford Fiesta Supercharge 1.0. E hoje a gente vai falar mais algum assunto sobre esse carro, que tem muitas pessoas que estão gostando muito, né? Hoje a gente tá no carro vlog, já não começamos no vlogzinho, vamos começar já no carro vlog. E vamos andar um pouquinho aí, cara. E falando aí, conversando um pouquinho com vocês. Ford Fiesta Supercharge, o turbo de fábrica, rapaziada. Será que anda muito? Ele anda demais, é um carro que ele tem bastante arrancada, tudo mais. Hoje a gente vai estar conversando sobre isso. E rapaziada, na entrada do vídeo eu peço pra vocês deixando o like, vamos se inscrever no canal, ativando o sininho, compartilhe o máximo que vocês puderem, que vai fortalecer demais essa caminhada nossa aqui no YouTube. E cara, vamos começando aí falando um pouco mais sobre o Fiesta Supercharge aí, né? Um carro aí que ele é muito difícil de ser encontrado, né? Muito difícil mesmo. Quando eu falo raridade, rapaziada, é raridade mesmo. Não foram todos os modelos que saíram Supercharge, o famoso turbo de fábrica. Mas você ainda encontra ainda para vender. E esse carro, ele é bom de canela, ele tem uma arrancada muito bruta. Ele, e muitos de vocês devem estar com aquela dúvida, ele espirra por ser turbo? Rapaziada, vocês têm que ter noção que todos os carros que ele vem com desempenho a mais, Supercharge, o turbo de fábrica, ele nunca vai espirrar, mano. Ele não é um turbo igual esses carros que os caras modificam aí, faz alta performance no carro e a turbina chega a subir, sai fogo, tudo mais. Não, isso aí não, rapaziada, esquece. Mas ele é um carro aí muito bom de canela, tem uma arrancada muito boa, uma saída boa até. Mas ele não deixa de ser um carro 1.0, rapaziada, não deixa de ser um carro 1.0, entendeu? Então você vai ter aí, né, o desempenho do 1.0 melhorado, né? Melhorado, um pouco mais de potência. Mas não que seja um carro aí que você vai pisar, o carro vai sair bagastando, estralando mesmo, e com um carro 1.6, 1.8, 2.0 ou um turbo de alta performance. Jamais, rapaziada, jamais. Mas ele é um carrinho aí que tem um desempenho bem a mais aí, muito bom de estar dirigindo. E o acelerador dele, eu vi que responde muito rápido. Tem carro que tem delay, né, de aceleração. Quando você pisa no acelerador, ele tem um tempo ali de demora para estar respondendo. E eu achei que o Fiesta, ele responde muito rápido, cara. Ó, a serrela, você já sente que o carro responde. Eu não sei se isso aqui ele é constante em todos ou só em alguns modelos, não sei, cara, não sei te dizer. Mas o Polo, ele tipo tem um delayzinho, que se você pisa assim, ó, ele tem um delay de resposta no carro. Mas eu acho que não tem nada a ver, eu acho que varia muito de carro para carro também. Mas rapaziada, é um carrinho aí que você vai se surpreender com ele. Eu vi uns caras comentando, ó, carrinho da rondinha ali, o cara pisou, filho, o negócio chamou, hein. Mas achei que não anda muito não, hein. O cara pisou ali com tudo, o carro parece que nem saiu do lugar, quase. Você viu? Vocês viram que eu vi, né? O cara pisou forte no carro. O carro chega, subiu no escape. Mas não andou muito não, hein. Achei que faltou potência aí. Mas pra saída, cara, ó, muitos vão se perguntar, mas e na rodovia? Ele é um carro bom aí pra tá pegando uma rodovia, pra tá podando aí os outros carros? Ele é um carro forte pra isso? Rapaziada, já vou logo falando pra vocês que esse negócio de ultrapassagem que muitas pessoas têm muito em mente, cara, muitas pessoas têm muito em mente em pegar um carro mais forte com o pensamento de ultrapassagem, de, ah, o meu carro anda mais que o seu. Esse tipo de pensamento, tá ligado? E aí é onde o pessoal cai do cavalo. Por isso que acontecem muitos acidentes, por conta de irresponsabilidade das pessoas, né, que estão ali dirigindo e que às vezes tem um carro um pouco mais forte que o outro, quer fazer a podagem ali, aí confiando no motor do carro, e aonde não consegue, pode acabar aí com uma vida de uma outra família que vem do outro lado, que vem tranquila, né? Então, cara, você tem que
as pessoas têm que se pôr no lugar dela. Não confiar, tipo assim, ah, eu confio no meu motor, eu vou podar. Cara, mas e se não der? E se você matar uma família? Ou se você fazer alguma tragédia, entendeu? Você tem que pôr muito em mente isso. Não fica pensando, ah, eu vou pegar um carro mais forte e fazer outra passagem em rodovia. Muitas pessoas, é sempre assim, cara. E aí é onde acaba matando muita gente aí, sofrendo muito acidente, fazendo muitas coisas ruins. Então não pense isso. Mas também a gente tem que ultrapassar, né? Às vezes dá também, às vezes tem uma carreta muito empacada e não tá vindo ninguém, uma pista reta, você tá vendo a quilômetros assim que não vem ninguém, você vai fazer uma podagem. O Fiesta Supercharge, o turbo de fábrica, ele tem um desempenho bom assim pra tá saindo pra fazer uma podagem e tudo mais? Sim, rapaziada. Ele é um carrinho aí que vai te responder muito. Vai te responder muito bem, né? Não vou falar que ele vai te dar um alto desempenho ali que você vai sair bagaçando mesmo assim, sabe? E você vai fazer aí uma ultrapassagem alta, muita alta velocidade. E não, rapaziada, ele é como eu falei pra vocês, ele não deixa de ser um carro 1.0. Vocês têm que ter em mente isso. Entendeu? Vocês têm que colocar em mente isso, rapaziada. Pode ser turbo de fábrica, é o supercharge, na verdade ele é um super compressor que manda ar ali nos cilindros, né? E é onde faz o carro ter mais o desempenho, entendeu? Mas ele não deixa de ser 1.0. Então tem que dirigir com responsabilidades também. Mas ele é um carro aí que responde muito rápido. É um carro aí que tem um desempenho até bom, sabe? Anda pra caramba, cara. Esse carrinho aqui anda, rapaziada. Bonzinho de canela. Dá uma aceleradinha aqui pra vocês verem. Ó. Bonzinho de canela. Não deixa a desejar, não. Vai embora, filho. E ele tem muita arrancada na saída. Claro. Rapaziada, carro 1.0 em saída. Aí vocês esforçam também, né, cara? Porque isso daqui não é um carro de arrancada. Entendeu? Ele não é um carro muito forte, mas ele te supre bem as necessidades. Depois que esse carro embala, ele pega uma alta estabilidade muito boa, um desempenho muito bom, entendeu? Então esse carro que embalou, meu filho, sai da frente. Ele anda, rapaziada, não deixa a desejar, não. Gosto, chama demais. Um carro excelente pro seu dia a dia aí, ó. Pra quem quer economia também, um ótimo, excelente carro. Então vale super mega a pena aí vocês terem um Fiestinha Supercharge. O Fiesta normal, ele tem um pouco menos de potência, né? E vocês sentem a diferença, tem uma certa diferença. Porque senão a fábrica não ia fabricar um modelo Supercharge e um modelo normal, né? Então tem uma certa diferença dentre potência. Eu vou estar vendo a potência do Fiesta original com a do Supercharge para estar comparando e trazendo um vídeo para vocês. E antes que muitas pessoas tenham medo de pegar o Ford Fiesta Supercharge, né? Que muitos vai falar, ah, esse daqui é o Ford Fiesta Supercharge. Eu nunca vi esse modelo, deve ser um modelo bomba, deve ser um modelo muito ruim aí. E eu tô com medo de pegar esse modelo Supercharge. Não vou pegar, não. Rapaziada, você está perdendo tempo. Porque é o melhor Fiesta que você vai estar pegando aí. Ele vai ser 1.0, normal, mas com o Supercharge embutido. Ele vai te dar uma performance muito maior que a do 1.0 normal. E não dá problema na parte de supercompressor, do Supercharge. O turbo, ele não dá problema nenhum. Você vai andar tranquilamente aí com o carro. Não vai te dar dor de cabeça nenhuma. É um excelente carro, então não perca essa oportunidade. Senão depois você vai se arrepender. Mas é um carrinho pro seu dia a dia aí que vai suprir muito as suas necessidades diárias. E falando pra vocês, é um carro que não deixa na mão também não, hein? Fala pra vocês. Anda muito, cara, anda muito. Carro de bike, ele parece. Moça, caiu de bike, ele parece, mano. Eita.
Mas é isso, vocês vão gostar, então não perca. Se você tiver a oportunidade de estar pegando um Ford Fiesta Supercharge 1.0, você não vai se arrepender. Um excelente carro, rapaziada, excelente carro, você não vai ter dor de cabeça. É um carro ali que você vai usar no seu dia a dia, não vai ter nada de dor de cabeça. Não é um carro que tem costume de ficar na rua, não é um carro que te vai te deixar na mão. Super, mega, excelente carro para você ter, rapaziada. Pode confiar, pode comprar sem medo e você não vai se arrepender. Beleza? Então, mais um vídeo com vocês. Se vocês tiverem mais alguma dúvida sobre o Ford Fiesta Supercharge ou só pelo Super, pelo Ford Fiesta 1.0 normal, vocês deixam nos comentários que eu vou estar trazendo aí os vídeos aí, solucionando aí as dúvidas de vocês. A gente tem o Ford Fiesta, Ford Ka, o Polo, então a gente sabe bem, a gente somos dono há muito tempo, então sei bem do que eu tô falando, porque eu acompanho muito sobre esses três carros, inclusive o Polo é meu, então eu acompanho bem, sei bastante o que eu tô falando. Então, mais um vídeo com vocês, e se você tiver dúvidas sobre algum desses três carros, você deixa nos comentários, que eu tô anotando tudo no meu caderno aqui, rapaziada, e tô trazendo um vídeo aí informativo do que vocês estão falando, do que vocês têm dúvida, tudo mais. Tá vindo tudo pro meu caderno, tô fazendo conteúdo, tô estudando muitos conteúdos para não falar bobeira aqui para vocês. Então é isso. Se vocês gostou, deixa muito like, se inscreva no canal, compartilha nossos vídeos, rapaziada. Estamos quase batendo 20 mil inscritos e logo, logo a gente vai bater esse número tão sonhado e eu tô correndo muito atrás disso, rapaziada. Então é isso, tamo junto, é nóis. Muito obrigado por tudo, rapaziada. Fui!